Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar de Jean e sejam bem-vindos ao meu vídeo Epic 7. Teve um inscrito meu que me pediu, falou assim, ô Jean, grava um vídeo Epic 7 aí, mano, faz tempo que você não grava. Então eu vou gravar aqui, mano, pra quem não sabe, eu jogo até hoje. Então vamos lá, ele falou pra mim, eu acho que ir na guerra de guilda, vamos lá na guerra de guilda, tá acontecendo uma guerra de guilda aqui, tá? Vamos lá, vamos ver que treta, vamos ver que fita que tá aqui. Eu vou vir aqui em cima, vamos lá. Deixa eu tentar quebrar a torre aqui do meio primeiro. O time do cara da torre aqui tá fraco, né? Ou será que eu tô subestimando? Tá meio fraco, né? Vem cá, Cairão. Deixa eu testar minha lência. Enquanto isso. Ah, não, apesar que... Não, o coisa ali já põe em defesa já. É, verdade. Então vem cá. Celine. Esse vai ser o time dali e de baixo. De baixo eu vou fazer o seguinte. Espera aí, mate. Aqui. Lotus auxiliaro. Eu acho que... Eu acho que não... Bom, eu não sei se eu tô me achando aqui, mas acho que não vai dar pau não. Vamos ver. Tem isso, vamos lá. Vamos acabar com isso aqui. Vai lá, Cairão. Au, isso doeu. Termina. Bye bye. Eu falei, isso daí não ia dar pega. Vamos ver o de baixo, né? Vamos ver. Ah não, de baixo não vai dar pega nem ferrando. Ai, meu Deus do céu. Olha isso! O dano vai para as alturas, olha! Meu Deus do céu! Bum bum! Nossa, ela acabou com dois de uma vez só. Vem cá! Ó, tá vivaça ainda. Toma essa benga. Pum, pum. Pum, pum. Tá, vamos num time mais difícil, vai. A torre aqui já tá enfraquecida aqui, a galera pode quebrar agora. É, esse aqui eu sabia que ia dar. Vamos num time mais difícil. Ó, esse cara aqui parece ser difícil, vamos ver. Agora sim, agora é treta. Agora eu perco, é. Deixa eu alavancar um pouco aqui o nível do meu time aqui, né? Pra mim tretar com esse cara aqui. Vem cá, Flateless Lyrica, meu novo brinquedinho. Cadê? Vem cá, Wilded. Perfeito, vem cá, modelo Luluca. Agora sim, agora vocês acham que dá pra me vencer agora? Vamos ver. Agora tá mais treta. Embaixo tá treta também. Ai, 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 ai. Vem cá. Charles Manson e Apocalipse Ravi, será? Não, acho que os dois ali já dá. Deixa eu colocar um curandero. Angélica, acho que dá, né, mano? Acho que dá, hein? Deixa eu ver, aquela ali põe debuffs ali, aquela mina ali, eu nem lembro. Eu nem lembro que aquela mina ali se põe debuff ou não ali. Vamos lá. Agora vai dar uma briga boa. Agora não tem nem como vocês reclamar que eu tô matando o nego fraco aqui. Vamos lá. O build dele tá com um negócio lá que esquiva. Eu espero que ela acerte. Acerta.
Very thank you. Majerle? Pega aqui. Piu, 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 piu. Ai, que delícia! À vontade, eu tô com skill no Donly Phylas. Deixa eu pegar aqui. Você vai levar dois ataques, meu anjo. Um. Ah, já pegou. Caramba, Luluca, você tá boa de mira, hein? Você tá tipo pum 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 pum. Vamos ver. Pulei essa vez, hein? Você vai levar um pouquinho de dano, meu anjo. Ui, au. Gominasai. A minha princesinha ali, ela pula a vez quando vocês me batem. Vocês dão crítica em mim. Gominasai. Deu certinho, hein? Já pode bater no meu Charles, eu já usei o especial mesmo, à vontade. Ó. Oh. Ah, eu acho que eu nem preciso buffar, sinceramente, viu? Nossa, Charles! Ai, ai, ai! Calma, Charles. Vai lá, Charles. À vontade, mano. Nossa! Au! Oi. De novo, Charles. Out. Nossa, assim que é gostoso. Fala assim não. Quem mais tem aqui? Towels, vamos ver. Vocês vêm aqui pra baixo. Em cima, vamos ver. Vamos colocar a Expector Tenebria. Tô ligado pra assim. Expector Tenebria. É, ah, faz assim mesmo, vamos lá. Será que eu vou perder? Apesar que eu... Ah, não, eu tô com... A minha chatez ali tira... Deixa eu ver, a minha chatez vai... Caraca, minha chatez vai demorar um pouco pra atacar, hein? Ah, ela vai atacar minha chatez, né? Verdade, a coisa do cara ali. Ah, minha chatez tem coisinha ali, verdade. Ih, não pegou no... Não mata a minha... Não, não mata a minha... Apocalipse. Não, Apocalipse não. O que que era? O Spectre Tenebra tá viva. Au, vai doer essa aqui. Cura pra nós. Ah, I'll buy for high price. Ah, é? Spectre Nibra, você já sabe já, né, meu anjo? Acaba com essa bitch. Mas grita, por favor. Very thank you. Caramba, Charles, você gritou o personagem de fogo. Você é muito chato. O que que eu faço aqui? Ela vai bater no meu Charles, né? Ou vai bater em mim? Ai, nem sei. Ah, tá tudo bem, não preciso gastar nada. Vamos. Batendo no Charles. Ah, essa pode doer, viu, gente? Se gritar. Out! Gritou de novo, Charles! I'm in danger! De novo! Ai, cacete! Ah! Ah,
coisar meu Charles aqui pra ele ficar tudo bem? Ó, oh, Charles, tá invencível, hein? Ai, vai descer rasgando agora, hein? Ai, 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 ai. I'm in danger. Nossa, gritou de novo. Au. Oh, oh, nossa, que... Essa foi de regaçar, hein? Peguei. Eu vou acabar com o seu mocinho aqui, viu? Vamos ver se ele vai esquivar. Vamos ver. Geralmente ele tem uma coisinha que esquiva, né? Mano aí, vamos ver. Ah, não esquivou. Ixi. Deixa eu bater um pouquinho nesse aqui. Vem cá. Ah, resistiu. Ela resistiu, people. Ota, meu Alex Brax, que tem ali no Arbit Vidro, não funcionou até agora. Caramba, hein? Au, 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 au. Ah, não, tá escrito no Lify. Au! Nossa, tirou bastante dano, hein? Pera aí, deixa eu acabar com essa bicha aqui. Vamos acabar com ela já? Opa, outro ataque. Oh. Agora funcionou, hein? O Alex Brax. Mas não deu dano. Não deu dano aumentado. Deixa eu empurrar meu time ali e deixa eu dar outra bomba no, nela. Vai lá, Luluka. Ah, não gritou! Bum! Opa, mais outro! Bum! Deixa eu puxar aqui, vai! Só de duas! Ah, de novo! Pô, também o Arbit Vidro não ativou nenhuma vez o negócio de ataque. De ataque plus ali, que eu quero mesmo. Great attack, isso, verdade. Bom, o meu trabalho aqui está completo, meus queridos. Eu passei a liderança da guilda aqui pro Ice Tama aqui. Porque eu fico mais geralmente no Honkai e no Genshin, daí não dá pra me ficar moderando uma guilda também no Epic 7, né, mano? Eu já tenho uma guilda no Date Alive também, daí complica, né? É. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se vocês gostaram, se inscrevam aqui no meu canal. Deem like pra me ajudar aquele graça. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem, eu trago algumas vezes também outros vídeos da Epic 7. Então, tá bom? Então, falou pra vocês, se cuidem. Tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Sabe,